Fala, fiel. Quero ter com você uma conversa de coração aberto e olho no olho. Hoje tivemos uma grande manifestação na porta do Parque São Jorge, democrática e pacífica. O corintiano ama o clube e tem voz ativa. E aqui a gente escuta. A gente tem trabalhado nos ajustes pedidos pelo torcedor nos últimos tempos, fazendo tudo que possa trazer mais transparência, capacidade de investimento e mais vitórias num projeto de 3 anos. Nos últimos tempos, o corintiano exigiu melhorias na gestão e na transparência. Qual foi a nossa resposta? Em 5 meses, a gente trouxe 2 das maiores consultorias do mundo, a Falcone e a KPMG, e elas já estão trabalhando na nossa modernização. Fizemos um corte de despesas em todos os departamentos. A redução da folha salarial já é realidade no futebol e também no clube social. Já publicamos 3 relatórios financeiros neste ano e, nos primeiros 4 meses, tivemos um superávit de R$ 4 milhões. Além disso, temos avançado nos acordos jurídicos, enquanto o nosso marketing busca dinheiro novo em negócios digitais, que ainda vamos anunciar. Com isso, pode ter certeza, em breve, vai chegar a hora de investir no futebol. A diretoria atual sabe disso e a gente continua pesquisando as soluções das nossas carências num mercado difícil. Assim como você, eu também não estou satisfeito. Sabemos da pressão por resultado do futebol, mas não podemos ter pressa ou vamos desperdiçar os avanços recentes. A mudança de gestão exige tempo, paciência e união. Para fechar, uma manifestação como a de hoje não me deixa triste. Pelo contrário, o corintiano que torce, que sofre e que ama o clube sabe. A única solução para o Corinthians é a boa gestão nos próximos 3 anos. É assim que vamos entregar um clube pronto e vencedor. Essa mudança pede um contato mais frequente entre nós. Olho no olho, sempre. Por isso, você vai saber tudo o que acontece por aqui. Vai entender aonde queremos chegar e, com certeza, vai apoiar. Com vocês do nosso lado, ninguém segura. Vai, Corinthians!